E aí galera, bora aqui pra mais um vídeo no canal. E bom galera, nesse vídeo aqui vai ser um vídeo de suma aqui no banner, no novo banner que chegou aqui no Dragon Ball Legends, que é o banner do Kid Buu LF do Vegeta Anjo. E bom, eu vou fazer aqui, eu não vou fazer um step completo nesse banner porque eu acho que não tem necessidade dele. Além do mais, porque os personagens que estão nele não são tão bons assim. A maioria é ruim, são os parques bem antigos, entendeu? E os únicos que eu quero pegar mesmo daqui é o novo Vegeta. Esse Vegeta amarelo aqui que chegou. E o que eu mais tô querendo, obviamente, acho que todo mundo que vai fazer esse banner vai querer, é o Kid Buu LF Legends Limited, que eu particularmente gosto do personagem, assim. E eu também gostei do LF dele. Eu não gostei pelo fato dele ser LF, acho que não precisava, acho que não tinha necessidade dele chegar assim no jogo. Ainda mais no momento agora do jogo que tá com poucos cristais, poucos eventos. Mas eu vou fazer aqui um summon de 1500 aqui no banner dele pra tentar pegar ele. Também tem outros personagens aqui, dois personagens que eu quero muito, que é o Goku Wii incompleto e o Majin Vegeta. E também tem esse LF aqui que eu ainda não tenho ele, que é o Vegeta Super Saiyajin. Então bom galera, bora parar de enrolação logo e bora fazer essa suma.
Então, galera, como vocês viram na soma, eu não consegui pegar o Kid Buu, infelizmente, mas pelo menos teve um LF, né? No caso, um que eu ainda não tinha. Eu queria ele por fato de não ter, mas eu não sei se ele tá tão relevante no meta. Também não sei se ele vai ganhar Zenkai. Se ele ganhar Zenkai, possivelmente ele vai lá pro topo. Mas bom, como eu tenho ele só 2 estrelas, eu não consigo nem sonhar em ter ele Zenkai. Mas eu já tô feliz por ter ele. Então, galera, foi esse aí o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado aí. Falou!